Olha só quem chegou aqui, ó. Bom dia, Letícia. Bom dia, João Maria. Rapaz, você veio deixar meu pão, foi? Foi, tá aqui seu pão. Ô, beleza. Agora eu vou tomar meu café. Tudo bem. Meu pão. É. Rapaz, me conta aí um pouco da sua vida, da sua venda de pão. Há muito tempo que você trabalha com negócio de pão, vendendo, rapaz. Rapaz, seu Maria, é. Me conta aí um pouco da sua história do pão. A minha história é um pouco longa, mas eu vou... Resumindo, né? Faz 5 anos que eu vendo pão aqui. Pego o pão em Pedro Velho, aí vem Alecrim, Mucuri, Cuité. Vendi um tempo na Reta, mas na Reta eu já parei. Vendo por aqui, as bocas, novas cobertas. Vendo por aqui, né? Entregando os pão aos clientes, né? Rapaz, eu soube que você sai 4 horas da manhã vendendo pão. Às vezes de manhã, à tarde... Ei, mas é um negócio puxado, você tem muita coragem. Começou com 15 ou foi 14 anos de idade? 15 anos de idade. Cortando esse agrestezinho aqui, esses interior, por dentro, caminho, por vareda, mata, entregando pão ao povo. É. Mas é muita coragem para uma menina que nem você, viu? É só a gente colocar Deus na frente de tudo, né? Acima de tudo, que dá certo. Né? Mas é isso mesmo, rapaz. Quer dizer, você já construiu uma casinha, já conseguiu muitas coisas com dinheiro de pão. Comecei a vender pão aos 17 anos já tinha minha casa pronta, com todo o meu esforço e dedicação, né? Mas rapaz, isso é muito bonito para uma menina que nem você, rapaz. É uma história muito agradável, viu? É. Uma história agradável, você ter uma coragem dessa em cima da sua moto, entregando pão por essa região, andando... É 15 quilômetros, pega... Todos os dias, 15 quilômetros, né? Dia. Moro na nossa coberta, venho buscar o pão, vendo, depois volto para o meu outro trabalho, né? Todos os dias. Mas, rapaz... E a sua mãe se orgulha de você, desse serviço que você faz, né, rapaz? Muito, muito. É, rapaz. Ela e meu pai também, né? Meu pai acaba trabalhador. O seu pai também é um trabalhador, deve se orgulhar de você, porque você tem começado novinha, vendendo esses pão para você fazer sua vida... Não é muitas meninas do seu tipo, da sua idade, para ter essa coragem que você tem. Isso aí é muito bonito para você, é uma história gratificante, viu? É. Não é isso? Porque a gente tem uns objetivos na vida, né? É. Tem muitas metas, então a gente tem que acordar cedo em busca delas. Exatamente. Por isso que eu faço isso e falo para vocês que estão vendo esse vídeo, né? Vão em busca dos seus sonhos, dos seus objetivos. Acorde cedo e vá em busca. O que é que você diz para quem assiste esse vídeo aí? Deixar muito like, compartilhar? É, deixa o like aí para nossa amiga aí, João Maria, compartilhe, viu? É. E é isso aí, né? E ativar o sininho, né, pro YouTube Sim. recomendar nossos vídeos, não é isso? Isso. Quer dizer que a sua motinha aqui, rapaz... Que é o ganha-pão aqui. É o seu ganha-pão. Olha, aqui, ó. Vendo o pãozinho aqui, ó. Exatamente, a sua agora caixa. Agora eu vou para Pedro Velho também trabalhar de novo. Vai para Pedro Velho, trabalhar de novo. Isso aí. Exatamente, Letícia. Tá não pode vendo parar aí? Não, né? Que saco vazio não para em pé. Exatamente. Não para em pé não, viu? Valeu, Letícia. Ó, Deus abençoe a você. Amém. Que alguém curta muito esse vídeo e vê como é o esforço de uma pessoa que não quer crescer na vida. É que nem essa menina aqui. Aí vale a pena a gente fazer um vídeo desse e mostrar pro mundo como é que a pessoa que não quer conseguir as coisas, o que é que ela faz, viu? É isso aí. Parabéns, obrigada, viu? Maria. Parabéns, jovem. Eu quero que muita obrigada. Jovem, na sua idade, consiga ter as suas coisas e o seu objetivo, trabalhando, sempre forçado assim. Isso aí. Valeu, pessoal. Valeu. Até o próximo.